Oi pessoal, tudo bem? Eu espero que estejam todos bem. Sejam muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui do canal. Se você é novo aqui, não é inscrito, convido você a se inscrever. Clica no botãozinho de inscreva-se, que assim sempre quando eu postar vídeo vai chegar a notificação para você e você não vai perder. Eu sempre posto vídeos bem legais aqui para vocês, tá bom? A videoaula de hoje é dessa linda base, ó, florzinha. Que eu elaborei, essa aqui é uma adaptação minha, e ela ficou assim: ó, a coisa mais linda para a gente poder estar tá fazendo tapetes, né? Ela é bem rasteirinha, bem prática. Para quem não gosta de ficar emendando square, né? Tem que ficar emendando square por square. Essa daqui é uma ótima opção, além de ser muito econômica. Essa daqui, ela ficou medindo 23 centímetros de comprimento por oito de largura. Eu vou estar tá ensinando para vocês esse tamanho aqui que é para um tapete menor, né? O tapete vai aproximadamente ficar com 75 centímetros a 80 centímetros, dependendo da tensão de ponto. Depois, quando eu fizer o tapete, que eu também vou gravar vídeo aula do tapete com essa base, é, eu vou vir mostrar para vocês a vídeo aula e as medidas certinho. Aqui, ó é a base para uma passadeira também que eu fiz, olha só. Aqui é para vocês terem uma noção de quantas flores fazer para uma passadeira. Eu fiz aqui, ó, exatamente para mostrar na videoaula. Aqui eu fiz com doze flores, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. E ela ficou medindo cinquenta e um centímetros. A base pequena, ela ficou pesando vinte e quatro e cinquenta. Então eu gastei aqui vinte e quatro gramas e meio de fio. E a base maior, que foi a base para passadeira com doze flores, ela ficou pesando 55 e cinco gramas e quarenta. Olha só bem econômica, ótima para você aproveitar as sobras de fio. E eu vou falar para vocês agora o material que a gente vai utilizar. Para fazer, eu vou trabalhar com a agulha de 3,5 milímetro. Vou precisar de tesoura para remate. A pérola, ela é opcional, tá? Você pode colocar ou não. Eu gosto de colocar porque eu acho que dá um charme a mais na peça, e eu vou ensinar vocês como coloca também. O fio que eu vou estar tá trabalhando é esse daqui. Esse daqui é o fio Milano. Algodão doce. É a cor 545. Ele tá bem bagunçado aqui, ó. Porque ele vem com cone de papelão e eu tirei o plástico ao invés de tirar o cone. Vou precisar também de barroco multicolor. Essa cor aqui é a 93,92 a folha. Eu sou apaixonada por esse, por, esse, por esse tom de verde. Gosto bastante dele. Então, é isso, bora lá iniciar a nossa base florzinha. Eu vou iniciar aqui com a cor algodão doce. Inicio aqui fazendo a minha laçadinha inicial, que é como se eu estivesse indo fazer correntinha. E aqui eu já tenho a primeira correntinha. Vou subir mais três, duas, três, quatro. Então, eu fico com quatro correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro. Eu laço a minha agulha, vou voltar aqui na primeira correntinha e vou fazer um ponto alto. E fica assim, ó, com essa aberturinha aqui. Vou subir agora um total de oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, depois que eu fiz esse elozinho aqui, eu subi oito correntinhas. Vou laçar a minha agulha e vou contar a partir da agulha aqui, ó, uma, duas, três. Na quarta corrente, eu vou inserir a minha agulha e vou fazer um ponto alto também. Fiquei novamente com o mesmo elozinho dali de baixo. Vou subir novamente oito correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco seis, sete, oito. Subi novamente as minhas oito correntinhas. Eu vou laçar a minha agulha e contando aqui, ó, a partir da agulha dessa daqui, ó, eu venho uma, duas, três. Na quarta corrente, contando a partir da agulha, eu insiro a minha agulha e faço um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito. Oito correntinhas novamente. Então, na quarta corrente, contando a partir da agulha, eu venho e faço um ponto alto. Oito correntinhas novamente. Oito, fiz as minhas oito correntes, eu laço a minha agulha. Deixa eu diminuir um pouco o zoom para não cortar nenhum detalhe. Eu laço a minha agulha e venho contando a partir da agulha aqui, ó, uma, duas, três, na quarta corrente, eu faço um ponto alto. E eu fiz aqui até completar cinco gominhos desse daqui, ó. Um, ó, um, dois, três, quatro, e cinco, com esse último que eu fiz aqui. Caso você queira maior, é só você fazer mais gominhos. No caso, igual esse daqui que eu fiz, ó. Com 12 flores, eu fiz 12 gominhos. Aí, se você quiser menor, com 10 flores, você vai fazer 10 gominhos. Se você quiser maior, aí, você vai fazer de acordo com a quantidade de gominhos, de flores que você quer, ó. Cada gominho desse daqui, ó, vai ser uma flor. Então, aqui eu tenho cinco, Vão ser cinco flores. Ali. Eu fiquei com 12, então eu fiz 12 gominhos desses. Segui fazendo o tanto que eu queria de flores. E é isso. É só você fazer, de acordo com a sua necessidade, os gominhos aqui. Eles vão determinar a quantidade de flores que vai ter a sua base, tá ok? Então, bora lá iniciar aqui agora a flor. Só puxar o fio aqui, como ele tá bem bagunçado, para ele não embolar. Então, agora eu vou iniciar a minha flor. Depois que eu fiz aqui, ó, os meus cinco Gominhos, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Eu vou fazer aqui, ó, duas correntes. Uma, duas. Vou dar duas laçadas na agulha e aqui dentro, ó, eu vou fazer três pontos altos duplos, fechados juntos. Então, o primeiro ponto alto duplo, eu vou fazer assim, ó: laçada, tiro uma, laçada, tiro duas. E não vou tirar a terceira laçada. Duas laçadas na agulha novamente, volto dentro do eluzinho e vou fazer mais um ponto alto duplo sem fechar. Ó. Laçada tiro uma, laçada tiro duas. Novamente duas laçadas na agulha, volto aqui dentro, vou fazer novamente mais um ponto alto duplo sem fechar. Laçada tiro uma, laçada tiro duas. Então agora eu tô aqui ó com os meus três pontos altos duplos, a correntinha não conta, tá? Os meus três pontos altos duplos, eu vou dar uma laçada na agulha e vou fechar todos de uma vez. Vou fazer três correntes. Dou duas laçadas na agulha novamente e aqui no mesmo espaço eu vou fazer mais uma pétala com três pontos altos duplos fechados juntos, ó. Laçada tiro uma, laçada tiro duas e a terceira eu não tiro, ó. Não fecho. Duas laçadas na agulha, volto no mesmo espacinho. Laçada, tiro uma. Laçada, tiro duas. E deixo a outra na agulha. Novamente, duas laçadas na agulha, volto no mesmo espacinho. Vou fazer mais um ponto alto duplo sem fechar tudo. Laçada, tiro uma. Laçada, tiro duas. E agora, a terceira laçada, que seria para fechar os pontos, nota que eu fico com quatro laçadinhas na agulha, tá vendo? Ó, uma, duas, três, quatro. Agora laçada eu fecho todas de uma vez vou fazer três correntes novamente dou duas laçadas na agulha, venho aqui dentro ó no mesmo espacinho e vou fazer mais uma pétala. então mais um ponto alto duplo sem fechar todo laçada tiro uma laçada, tiro duas. dou duas laçadas na agulha e vou fazer mais um laçada tiro uma laçada, tiro duas deixo. A última laçada na agulha. Duas laçadas na agulha, volto aqui dentro, e mais um ponto alto duplo, ó. Laçada, tiro uma, laçada, tiro duas, e deixo a terceira na agulha. Nota que eu fico novamente com quatro laçadinhas na agulha. Agora, eu vou fechar o meu ponto alto duplo, ó. Laçada, vou fechar os três juntos, fecho todos de uma vez. E aqui, eu já tenho, ó, a minha meu primeiro lado de pétalas, tá vendo? São três pétalas com três pontos altos duplos. Então, a minha pétala fica assim, ó. A minha flor desse lado vai ficar com três pétalas de três pontos altos duplos, fechados juntos. Agora, eu vou pra outra pétala. Sempre quando você for vir pra outra, ajeita direitinho aqui, ó para não ficar torto e a gente sempre vai trabalhar aqui ó aquele ponto alto a correntinha vai ficar para frente então aqui eu vou dar as minhas duas laçadas aqui eu não vou fazer correntinha de separação tá de uma flor para outra eu não faz correntinha de separação já dei as duas laçadas na agulha vou vir aqui ó tá vendo aqui o ponto alto eu vou entrar ó do lado dele entre o ponto alto e a correntinha Lembrando que o ponto alto vai ficar aqui, ó, atrás da pétala. Então vou fazer aqui, ó, dessa pétala. Eu vou fazer aqui, ó. Laçada, tiro uma. Laçada, tiro duas. E a terceira laçada que eu teria que dar, eu vou deixar na agulha. Vou dar duas laçadas novamente, vou aqui dentro, no mesmo espacinho e vou fazer a mesma coisa. Eu preciso ter em cada pétala três pontos altos duplos fechados juntos, ó. Porque novamente com quatro laçadas na agulha, laçadinha, fecho todas de uma vez. Agora sim, eu vou fazer correntinha de separação: uma, duas, três. Quando a gente pula de uma flor para outra, a gente não faz correntinha, tá vendo? Fica assim. Mas na pétala, a gente faz: ó, laçada. Vou fazer mais uma pétala: dei duas laçadas na agulha e vou fazer três pontos altos duplos fechados juntos. Laçada, tiro uma, laçada, tiro duas. Duas laçadas na agulha no mesmo espacinho, mais um ponto alto duplo. Ó. Duas laçadas na agulha no mesmo espacinho, mais um. Laçada tiro uma, laçada tiro duas e deixo a terceira laçada para fechar junto com os outros. Laçada, fecho todos de uma vez. Três correntinhas. Dou duas laçadas na agulha e vou fazer a última pétala. Dessa aberturinha aqui, ó. Venho aqui dentro do mesmo espacinho e vou fazer mais três pontos altos duplos, fechados juntos. Laçada, tiro uma, laçada, tiro duas, mais um, laçada, tiro uma, laçada, tiro duas. E mais um, laçada, tiro uma, laçada, tiro duas. Agora, laçadinha na agulha e fecho todos de uma vez. Então, aqui eu tenho mais uma flor pronta, ó, metade de uma flor, né? Porque a outra metade a gente vai fazer na volta. Então, tô aqui. Agora, eu vou pra outra flor, não faço correntinha de separação, dou duas laçadas na agulha e vou vir aqui, ó. E vou fazer três pontos altos, duplos, fechados juntos, como a gente tá fazendo, ó. Fiquei aqui com os meus três pontos altos duplos e eu vou fechar os três de uma vez agora. Laçadinha, fico com quatro laçadas na agulha, tá vendo? Ó? Laçadinha, fecho todas de uma vez. Três correntes e vou fazer a mesma coisa aqui dentro novamente. ó, Duas laçadas na agulha e vou fazer três pontos altos duplos fechados juntos. Laçada fecho todos de uma vez três correntes duas laçadas na agulha e aqui dentro mais três pontos altos fechados juntos essa base ela é bem fácil de fazer bem rápida e o melhor ela gasta pouquinho fio. Você vai poder estar tá economizando aí, gastando as sobras que você tem. Que toda crocheteira tem bastante sobra de fios, né? E você pode estar tá utilizando. Ó, fiz aqui, laçadinha, fecho todas de uma vez. Então, aqui eu já tenho três metades de flor pronta, ó. Vou para outra, para fazer mais uma metade de flor aqui, ó, mais umas pétalas. Então, aqui eu não vou fazer correntinha de separação, ó. Eu só dou aqui as minhas duas laçadas na agulha. Entre uma flor e outra, eu não faço correntinha de separação, tá ok? Pra ficar bem, bem claro. Venho aqui, ó, dentro do espacinho, e vou fazer mais um ponto alto duplo, sem fechar todo. Laço a minha agulha e vou fazer novamente. Cada pétala serão três pontos altos duplos. Lembrando que aquela inicial aqui, ó, aquelas duas correntinhas que a gente fez para iniciar, ela não conta como ponto, tá? Depois que a gente faz as duas correntinhas, a gente faz os três pontos altos aqui, duplos aqui, tá OK? Vou fazer três correntinhas agora, porque entre as pétalas tem correntinha de separação. Duas laçadas na agulha e vou fazer aqui, ó. Três pontos altos duplos para formar mais uma pétala. Eu gosto de explicar bem direitinho, bem detalhado, para que vocês entendam bem, até porque também tem iniciantes no meu canal. Mas qualquer dúvida que tenham, quiser me chamar também para perguntar, eu ajudo, tá? Eu esclareço, pode me chamar no Facebook, no Instagram, tá? Ó, três correntinhas. Dou duas laçadas na agulha, volto no mesmo espacinho e vou fazer a última pétala desse lado. Três pontos altos duplos também sem fechar. Laçadinha, fecho todos de uma vez. Agora, aqui eu já tenho mais uma metade de flor finalizada. Vou vir aqui, ó, para esse último gominho aqui, sem fazer correntinha de separação, sem nada. Eu dou duas laçadas na agulha e já vou pra ele, ó. E vou fazer aqui mais três pontos altos duplos fechados juntos. Gente, vocês não têm noção da beleza desse fio aqui. Ele fica maravilhoso na peça. Fiz aqui, ó, três pontos altos duplos. Laçada, vou fechar tudo de uma vez. Três correntes. Agora esse último gominho aqui, eu já vou fazer a flor por inteiro. Pra virar para descer trabalhando lá do outro lado. Tem que dar um zoom, mas nem tanto, porque senão corta. Ó, duas laçadinhas na agulha. Vou fazer aqui, então, nesse último gominho aqui, eu vou fazer seis pétalas. Ó, fiz aqui, ó, dois, e fiz o terceiro ponto alto, duplo de mais uma pétala. Fiz isso. Laçadinha, fecho todos de uma vez, vou fazer três correntes, duas laçadas na agulha, vou para mais uma pétala. Então, nessa outra pétala aqui, eu vou fazer três pontos altos, duplos, fechados juntos também. As pétalas sempre serão assim, tá? Três pontos altos, duplos, fechados juntos. Laçadinha, fecho todo de uma vez. Uma, duas, três correntes, duas laçadas na agulha, e vou fazer aqui. Isso eu vou fazer aqui nesse último eluzinho até completar seis pétalas. Então aqui eu tenho uma, duas, três. Tô iniciando a quarta e eu vou fazer mais duas até completar as minhas seis pétalas. E já vai virando porque agora a gente já vai trabalhar o outro lado. Finalizei aqui mais uma pétala, ó, três pontos altos duplos, agora eu vou fechar os três de uma vez. Três correntes. Duas laçadas na agulha, vou iniciar agora a quinta pétala, ó. Eu tenho quatro agora, vou iniciar a quinta. Todas vão ser sempre com três pontos altos. Duplos fechados juntos, tá OK? Finalizando a quinta, vou fechar aqui, ó, laçada, fecho todas de uma vez. Três correntes. E agora eu vou para a sexta e última pétala. Dou duas laçadas na agulha e aqui dentro eu vou fazer mais três pontos altos duplos fechados juntos. E ficou assim. Vou fechar eles, ó, laçada, fecho todos de uma vez. E agora aqui fica assim, ó, com uma, duas, três, quatro, cinco, seis pétalas. Tá vendo? E já virou aqui pra gente trabalhar o outro lado. Deixa eu diminuir um pouquinho o zoom aqui que eu tô com medo de cortar. Aqui, ó, eu já virei pro outro lado. Fiquei aqui, ó, com as minhas seis pétalas aqui nessa parte de cima, todas separadas por três correntinhas, ó. Um. Uma pétala, três correntinhas. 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 Agora eu já finalizei essa flor. Eu vou vir aqui pra outra. Então eu não vou fazer correntinha de separação. Eu laço aqui, ó, o meu fio. Dou duas laçadas, porque eu vou fazer ponto alto duplo. E vou vir aqui, ó. Tá vendo essas correntinhas aqui? A gente pula. E a gente vai vir aqui. Aonde tem as três pétalas, a gente vai vir para cá fazer mais três. Então laço aqui, ó, e já vou fazer um ponto alto duplo sem fechar todo. Dois e três. Laçada, fecho todos de uma vez. Ficou assim. Então sempre quando você for pular de uma Flor para outra você não faz correntinha de separação, somente vai fazer correntinha de separação entre as pétalas, igual eu finalizei essa daqui, ó, essa primeira dessa flor aqui. Então eu vou fazer três correntes para fazer a outra. Ó, vou para a próxima. Vou fazer aqui também três pontos altos duplos. Epa, que eu fechei o ponto. Não fecha, gente. Ainda bem que eu observei isso. Os pontos têm que ser fechados juntos. Ó, laçadinha, fecho todos de uma vez. Uma, duas, três correntes, vou para a próxima e última pétala dessa flor aqui. Vou fazer três pontos altos duplos, fechados juntos também. Aí eu vou só pra mostrar pra vocês como que vai ficar, como que vai ficando muito bonito. Fiz aqui, ó, os três. Agora, laçada, fecho todos de uma vez. E aqui eu já tenho mais uma flor formada, ó. Tenho essa e essa. Agora, pra ir pra essa, eu não faço correntinha de separação. Sempre que você for de uma flor para outra, não faz correntinha, ó. Laça duas vezes na agulha. E já vai para dentro da próxima flor, ó, tá vendo aqui? E vai fazer os seus três pontos altos duplos fechados juntos. Fecho aqui os, os três pontos altos juntos, ó. E faço três correntes. Então, somente na divisa aqui, ó, de uma pétala para outra, que você vai fazer as três correntinhas. Entre uma flor e outra não tem correntinha de separação. Eu vou seguir fazendo aqui e volto para mostrar para vocês aqui como a gente vai finalizar. É seguir fazendo igual eu fiz aqui com vocês até chegar aqui. Aqui você vai colocar as três pétalas também, aqui também. Tá ok? Eu vou seguir fazendo e volto para finalizar junto com vocês e a gente já colocar, já começar a trabalhar com o verde. Aqui eu já estou com a minha base da florzinha praticamente finalizada. Olha que coisa mais linda, gente, mais delicada. Perfeição, olha. E ela fica bem retinha, bem rasteirinha, ótima para usar em tapetes. Então aqui, ó, eu fiz aqui do outro lado também os três, as três pétalas com três pontos altos duplos, fechados juntos. Agora aqui, ó, eu vou fazer três correntes. Porque eu tenho que finalizar e é a dar ponta, tá vendo? Então, eu vou vir aqui, para fechar, eu vou passar aqui, ó, a minha agulha por dentro de todas essas laçadinhas aqui, ó, que fechou os pontos altos duplos. Então, eu passo a minha agulha ali, vou buscar a minha linha, ó, e vou fechar aqui, ó, com ponto baixíssimo. Aqui tá finalizado. Se eu quiser jogar a minha linha aqui para trás, ó, para ficar melhor, eu jogo a minha linha para trás, passo aqui por dentro de todas as laçadinhas, ó, que eu fechei os pontos juntos e vou buscar a minha linha aqui, ó, para ficar um acabamento melhor. Ao invés de jogar para frente, eu jogo ela para trás. E fecho aqui com um ponto baixíssimo. Agora eu posso cortar o meu fio para fazer o arremate, mas como eu vou fazer. A colocação da pérola, eu não vou cortar o fio aqui, eu vou cortar o fio aqui, ó. Eu meço aqui, mais ou menos depois que eu finalizei aqui a base, eu deixo aqui, ó, uns quatro dedos assim, ó. Deixo um espacinho depois da base e deixo uns quatro dedos. E aí eu venho e corto pra fazer a colocação das minhas pérolas. Fiz isso, agora eu tiro aqui, ó. Vou passar a minha agulha aqui nesse, nessa correntinha da frente, vou buscar minha laçadinha lá pra trás, meu fio lá pra trás. Vou vir com essa agulha aqui, ó, no fio, na correntinha de onde eu saí com o fio, e vou puxar ele lá para baixo. Pronto. Agora, com uma agulha de tapeçaria, eu vou fazer a colocação das minhas pérolas. Cris, eu tenho que colocar a pérola? Não, precisa se você não quiser. Eu gosto de colocar porque eu acho que fica bem bonito, valoriza bem mais. Mas caso você não queira, você pode deixar sem. Olha a diferença com pérola e sem pérola. Mas caso você não queira colocar, também não precisa. Vou passar um pouquinho de cola aqui na ponta, ó, para a pérola passar mais fácil. Só que a cola de escola não tá aqui, as crianças já assumiram ela. Então, eu vou passar essa cola aqui mesmo, só pra ficar certinho aqui. E não ficar dando trabalho na hora de colocar a pérola, né? a pérola passar mais fácil. Para você fazer isso, pode ser aquela cola branca de escola, tá? Não tem problema, ela é até melhor. Passo assim, seguro, para ficar mais fácil na hora de passar. Então, aqui eu já vou pegar a agulha de tapeçaria, vou passar aqui, ó. E vou descer com esse fio aqui por trás, ó. Venho descendo com ele aqui, até chegar ali onde eu tenho que colocar a pérola. Venho descendo aqui, ó, até chegar bem aqui onde eu vou colocar a pérola. Então, eu tô aqui, eu vou entrar aqui, ó, bem naquela correntinha. Eu insiro a minha agulha aqui, ó, de baixo e vou sair aqui em cima, aonde eu vou fazer a colocação da pérola. Saí aqui, agora eu posso tirar da agulha, até porque essa agulha é muito grossa, a pérola não passa por, por ela. Então, eu tiro da agulha... Coloco aqui a minha pérola, e depois eu coloco na agulha novamente, para poder costurar. Se você quiser fazer esse processo todo com a agulha de crochê, também pode, mas assim eu acho que é mais fácil, ó. Aí, eu vou vir aqui embaixo, ó, bem aqui, ó, e vou lá para baixo. Aqui eu já coloquei a primeira pérola, ó, tirar um pouquinho do zoom coloquei a primeira pérola. Agora eu vou descer aqui por trás nessa correntinha, ó. Pegando aqui na parte de trás dessa correntinha, eu vou descer para sair lá do outro lado. Desço. Agora saí aqui. Eu vou enfiar a agulha aqui, ó, e vou sair com a agulha lá em cima. Toma só cuidado pra a agulha não sair pegando o ponto. Da pétala, tá? Ela tem que sair bem aqui no meiozinho. Saiu aqui, tiro novamente a agulha, pego a pérola, lembrando que eu estou colocando a pérola número 8. Coloco na agulha, vou vir aqui, ó, bem aqui, ó, do lado dessas duas pétalas pegando na correntinha, ó. Insira minha agulha lá para baixo. E assim, eu já coloquei mais uma pérola, ó. Vou descer aqui, ó, por essas correntinhas aqui. Desço aqui, ó. Não precisa sair bem lá atrás não, é só passar aqui só para descer com o fio. E vou descendo aqui, ó. Sair aqui, ó, vou subir de novo para sair lá onde eu tenho que colocar a pérola, ó. Pego aqui a minha pérola, coloco aqui e novamente vou inserir a minha agulha. Então, aqui eu vou precisar de cinco pérolas, porque são cinco flores. Mas, se você fizer maior, aí você vai precisar de acordo com a quantidade que você fizer. Agora, venho aqui, ó. E faço. Insiro a minha agulha lá para baixo, puxando. E aqui eu vou ajeitando, ó. Puxo e ajeito para ficar certinho. Tá ok? Vejo se tá tudo certinho. Vai ficando assim, ó. E vou descer novamente aqui por trás daquelas correntinhas para poder sair lá embaixo. Vou subir aqui, ó, bem na correntinha, insiro a minha agulha subindo lá e aqui eu vou colocar novamente a pérola. Assim eu vou fazer até ali na última, tá ok? Eu estou fazendo aqui com vocês porque tem gente que gosta de colocar a pérola. Mas não é obrigatório, caso vocês não queiram, não precisa colocar, tá? Eu vou seguir fazendo aqui e volto com as pérolas colocadas e o fio já arrematado para a gente já iniciar com o verde, tá ok? Ó, Para não ter segredo nenhum de como colocar a pérola, é assim que eu coloco, tá bom? Finalizei aqui a base, ó, como vocês podem ver, ela fica assim. Já coloquei a pérola e já fiz o arremate aqui atrás. Muito perfeita, né? Então agora a gente vai começar a parte do, das folhas, que no caso é o verde aqui, né? Eu vou pegar aqui a minha agulha, peguei aqui o verde. Vou fazer uma laçadinha inicial. Fiz a laçadinha inicial. Eu vou vir aqui, ó, bem desse ladinho. Da flor da ponta. Pode ser desse lado, pode ser desse lado aqui. O importante é que você comece aqui, ó. Tá vendo que a gente deixa três aqui em cima. Um, dois, três. Então, comece sempre aqui, ó, nas laterais. Ou você pode começar aqui também, não tem problema nenhum. Eu gosto de começar aqui, ó. Vou buscar aqui a minha laçadinha. Vou subir três correntes para dar altura de um ponto alto. Eu já aproveito para escondendo também essa ponta de fio. Subi as três correntes. vou fazer aqui dentro mais dois pontos altos, totalizando três com as minhas três correntinhas ó. e ficou assim ó três pontos altos. Vou fazer uma corrente de separação. Laço a minha agulha, vou vir aqui pro próximo espacinho e aqui eu vou fazer cinco pontos altos. Aqui eu já estou começando a parte oval. Cris, se eu quiser fazer essa base para tapete retangular, como que eu faço? Aqui no lugar onde eu faço cinco pontos altos, ó, tô fazendo aqui cinco pontos altos. Tá vendo? Fiz cinco pontos altos. Então, se você quiser fazer essa base retangular, ao invés de fazer cinco pontos altos, você vai fazer um leque. No caso, você vai fazer três pontos altos, duas correntes e, novamente, três pontos altos no mesmo espacinho. É só isso para fazer uma base retangular. Eu estou fazendo para tapete oval, então, por isso eu estou fazendo assim, tá? Faço uma correntinha, venho aqui, ó, e faço no próximo espacinho três pontos altos. Uma corrente e, novamente, aqui, ó, no próximo espacinho, vou fazer cinco pontos altos: um, dois, três, quatro, e cinco. Assim, ó, aqui é a parte oval. Assim é uma base para tapete oval. Agora, se você quiser mudar ela para uma base retangular para tapete retangular, como que você vai fazer? Aqui aonde eu fiz ó, os cinco pontos altos, tá vendo? Você vai fazer leque, vai fazer um leque aqui e um leque aqui. O leque de três pontos altos, duas correntinhas e novamente três pontos altos no mesmo espacinho. Faz uma corrente e os três pontos altos aqui. Faz uma corrente e outro leque, exatamente como que você fez aqui desse lado, tá? Caso você queira retangular, é só fazer isso. Agora aqui fiz aqui os meus cinco pontos altos desse lado. Vou fazer uma corrente. Vou vir aqui, ó, no próximo espacinho de correntinha e vou fazer três pontos altos, ó. Um, dois e três. Agora, aqui, ó, nessa junção de uma flor e outra, tá vendo aqui, ó? Aqui tem uma flor, aqui tem outra. Nessa junção aqui, onde a gente não fez correntinha de separação, eu também não vou fazer correntinha de separação. Eu vou laçar a minha agulha, vou aqui, ó, no próximo espacinho, eu pulo ele, tá vendo? Vou no próximo espacinho de três correntinhas e vou fazer três pontos altos. Sem correntinha de separação aqui nesse local aqui, ó, tá vendo? Eu não faço correntinha de separação. Agora, eu faço uma corrente, vou no próximo espacinho de correntinha, três pontos altos. Cheguei novamente, ó, na emenda aqui, ó, de uma flor e outra, tá vendo? Aquela que a gente não fez correntinha de separação, então, aqui no bloquinho também não vou fazer, vou laçar a minha agulha e vou vir aqui no espacinho de três correntinhas, e vou fazer três pontos altos. Uma correntinha no próximo espacinho de três correntinhas, três pontos altos. Cheguei novamente ó, na junção da flor. Não tem correntinha de separação. Eu também não vou fazer. Laço a minha agulha. Vou pular esse espaço aqui. Vou vir no espacinho de correntinha, no próximo. E vou fazer três pontos altos. Uma correntinha de separação. Venho aqui no próximo espacinho de três correntinhas. E vou fazer três pontos altos. novamente ó chegando aqui na junção ó, de uma flor para outra nessa junção onde a gente não fez correntinha de separação, eu pulo ela, não faço correntinha de separação, laço a minha agulha, vou para o próximo espacinho e vou fazer três pontos altos. já estou chegando novamente aqui na parte oval, então aqui eu faço os meus três pontos altos. Agora, faço uma corrente, laço a minha agulha, e aqui, eu vou fazer os meus cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. Uma corrente, laço a minha agulha, vou aqui no próximo espacinho e vou fazer três pontos altos. Um, dois, e três. Fiz os três pontos altos, faço uma corrente, laço a minha agulha. No próximo espacinho aqui, ó, da parte de cima no caso, a parte oval eu vou fazer mais cinco pontos altos: um, dois, três, quatro e cinco. Então, a parte oval vai ficar novamente assim, ó. Cinco pontos altos, uma correntinha, três pontos altos, uma correntinha e cinco pontos altos novamente, e vai ficar assim com esse arredondado, tá? Como eu expliquei anteriormente, se você quiser fazer para um tapete retangular, é só fazer um leque aqui e um leque aqui, separados por duas correntinhas, três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, duas correntinhas tá é só fazer o leque de três pontos altos duas correntinhas três pontos altos e a mesma coisa aqui agora que eu vou seguir trabalhando os meus bloquinhos na lateral olha que coisa mais linda que vai ficando essa base pessoal ela é simplesmente perfeita faço aqui ó, uma corrente vou no espacinho aqui e vou fazer três pontos altos dois e três Chegou na junção da flor, ó, uma flor com a outra, onde não tem correntinha de separação. Eu laço meu fio, pulo esse espaço e vou lá na, no próximo espacinho de correntinha sem correntinha de separação. Ó, não faço. Venho aqui e faço três pontos altos. Aonde tem as correntinhas de separação, eu faço uma correntinha, vou para ela e faço três pontos altos. Chegou na junção da flor, ó, uma flor e outra. Eu laço meu fio sem correntinha de separação. Vou no próximo espacinho de correntinha e faço três pontos altos. Uma correntinha. Vou no próximo espacinho de três correntinhas e faço três pontos altos. Cheguei na junção da flor, ó, uma flor e outra, tá vendo? Sem correntinha de separação. Eu não faço correntinha, laço a minha agulha, eu vou no próximo espacinho de três correntinhas e faço três pontos altos. Uma correntinha de separação, venho aqui no próximo espacinho de três correntinhas e vou fazer três pontos altos também. Chegou aqui, ó, na junção da flor, tá vendo? E eu fiz aqui os meus três pontos altos nesse espacinho. Então, como eu não estou fazendo correntinha de separação, na junção da flor, aqui também eu não vou fazer, ó. Eu vou simplesmente vir aqui, ó, na terceira correntinha que eu fiz para iniciar, eu insiro aqui a minha agulha, busco meu fio e já fecho sem correntinha de separação. E ficou assim, olha gente, que perfeição! Eu nem precisei ajeitar ela, já joguei ela aqui, ela ficou perfeita. Agora aqui eu já posso cortar o meu fio para fazer o arremate, e aí é só fazer o tapete. Maravilhosa essa base! Ó, vou vir aqui na laçadinha da frente, ó, nas duas alcinhas, passo por baixo das duas alcinhas do fio, vou buscar esse fio lá para trás. Vou inserir a minha agulha bem aqui, ó, dentro daquela argolinha da correntinha de onde eu saí com fio e busco ele lá para baixo. E aqui atrás eu posso fazer o meu arremate. Como é fio seis, eu vou dividir três pontinhas para um lado, três pontinhas para o outro. Eu sempre faço o meu arremate dessa forma. Em todos os vídeos eu costumo mostrar como eu faço o meu arremate. Eu acho que assim. É melhor e o arremate fica menos grosseiro. E aqui eu dou de três a quatro nozinhos. E sempre quando eu finalizo, eu escondo essa ponta por algum, por baixo de alguns pontos. Sempre eu faço dessa forma. Eu não corto diretamente ali em cima do nó, não. Eu venho arrastando essa ponta. Por baixo dos pontos, escondendo até uma distância boa. Por quê? Para não ficar um acabamento ruim. Quando eu cortar em cima do nó, vai ficar o acabamento ali. E eu não gosto. Então, eu venho arrastando essa ponta por baixo de vários pontos. Mas você pode fazer o acabamento da sua forma. Eu acho que assim fica um acabamento melhor, esteticamente, né? E aqui, ó, eu já posso cortar. A minha tesoura tá péssima, mas tá bom, né? Tá valendo. Que eu vou mostrar para vocês ela, ó. Olha só que perfeição que fica a base. Perfeita, muito retinha, ó. E ela, nesse tamanho aqui, ó, com cinco flores, ela ficou pesando 24 gramas e 50. Quando eu falei, como eu falei no início do vídeo, e a com 12 flores que é pra passadeira. Ficou pesando 55 e cinco gramas e quarenta. E é isso, pessoal, tá prontinha aqui a nossa base. Você pode estar tá fazendo aí as suas e fazendo tapetes lindos. Quem fizer pela minha videoaula, me marca lá no Instagram, que eu vou ter o maior prazer de repostar a foto de vocês e marcar o seu arroba lá no meu Instagram. E qualquer dúvida que vocês tiverem também, pode me chamar lá, é arroba Cris Machado, underline crochê. E eu respondo sempre as dúvidas, tá? Sempre quando eu posso eu respondo para vocês lá. E aqui tá prontinho. Se você gostou do nosso vídeo, não se esqueça de comentar aqui abaixo o que você achou, de compartilhar esse vídeo nos seus grupos do Facebook e do WhatsApp. Compartilha com as suas amigas para que mais pessoas possam ver. E se você não é inscrito aqui no canal, inscreva-se, ative as notificações, que assim sempre quando eu postar vídeo vai chegar a notificação para você você não perde nenhuma das novidades e nenhum dos vídeos. Eu sempre posto conteúdo bem legal, como esse daqui, tá bom? Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.